Olá, boa noite. Universidade Brasil premia candidatos aprovados no concurso de bolsa em Tucuruí. Comandante Militar do Norte visita 23º Esquadrão de Cavalaria de Selva. Registrado uma tentativa de homicídio em Tucuruí. Estes são os destaques desta noite do TJ Regional, que já está no ar. Muita gente tem a vontade de fazer um curso superior e às vezes falta condições financeiras. Por isso, quando surge a oportunidade de participar de um curso para adquirir bolsas, é importante não perder essa chance. E a Universidade Brasil abriu essa possibilidade e premiou candidatos aprovados no concurso de bolsa em Tucuruí. E lembrando que as inscrições da universidade estão abertas. A premiação aconteceu no novo polo da Universidade Brasil no Tucuruí Shopping. Bem, a Universidade Brasil acaba de chegar em Tucuruí, as nossas aulas vão iniciar em agosto. E como uma forma de retribuir a acolhida da cidade, nós realizamos o concurso de bolsas e ficamos muito contentes com o resultado. Foram mais de 400 pessoas inscritas, nós premiamos 5 bolsas e nós estamos assim, super satisfeitos com o resultado, porque provou que a nossa cidade está querendo evoluir a partir da educação. Então a gente, enquanto instituição, fica muito feliz. Andressa Machado conquistou o primeiro lugar e foi contemplada com bolsa 100% no curso de enfermagem. No início eu achei a prova bem difícil, né? Eles pegaram pesado com a gente, viu? Mas graças a Deus eu consegui me desenvolver bem, principalmente na parte de matemática, né? Que como eu já estudo na área, aí eu acho que eu já tive um pouco mais de vantagem em cima dos concorrentes, né? Mas graças a Deus deu tudo certo. E agora, como estão as expectativas, né, para começar esse curso de enfermagem? Eu já estou super ansiosa, né, porque eu espero assim que eu possa corresponder ao que eles esperam de mim, né, e também me formar sendo uma enfermeira. No concurso de bolsas da Universidade Brasil, os candidatos que acertaram mais de 50% receberão desconto de 20% nas mensalidades durante todo o curso. Nós temos mais de 14 cursos semipresenciais. Como diferencial hoje aqui no mercado, que nossos professores são locais, em sala de aula, né, professores graduados, com especialização ou com mestrado. Aqui o aluno não agenda tirar dúvida via satélite, você fala com o professor em sala de aula, não é tutoria, né, são professores graduados. E nós temos mais de 30 cursos de educação à distância. Lembrando que o novo polo da Universidade Brasil fica no segundo piso do Tucuruí Shopping. Já no salão de eventos serão implantadas as salas de aula. Toda uma estrutura já está sendo montada no espaço. Uma coisa que é muito importante, né? Aqui a gente está priorizando o serviço, né? O bem servir. Por isso que as nossas mensalidades são fixas. O aluno paga a mesma coisa do início ao final do curso. Não tem pegadinha, né? Não tem aumento abusivo. Na verdade, o que tem aqui é respeito com o estudante. Aqui no Polo Tucuruí estão sendo ofertados mais de 10 cursos semipresenciais, sendo 2 inéditos, Biomedicina e Farmácia. As inscrições estão abertas. Bem, você pode vir aqui no Polo, no segundo piso do Tucuruí Shopping, que as nossas consultoras estão aqui prontas para recebê-los até às 8 horas da noite, né, de segunda a sábado. Assim você vai receber informações sobre os cursos, né, as vantagens imensas de vir para a Universidade Brasil, essa instituição que está chegando aqui, com vantagens super especiais. O comandante militar do Norte visitou Tucuruí nesta quinta-feira. Pela primeira vez, o general Paulo Sérgio visitou o 23º Esquadrão de Cavalaria de Selva. A repórter Rosa Macedo conta como foi essa visita. O general do Exército, Paulo Sérgio, comandante militar do Norte, acompanhado de comitiva, desembarcou no aeroporto de Tucuruí. Foi recepcionado inicialmente pelo Major Endrigo, comandante do 23º Esquadrão de Cavalaria de Selva, e por oficiais. Esta é a primeira visita do general Paulo Sérgio no município. Eu assumi o comando militar do Norte há 3 meses atrás e, subordinado ao nosso comando, nós temos a 23ª Brigada de Infantaria de Selva, sediada em Marabá, que tem organizações militares espalhadas por toda a Transamazônica, né? São 4 batalhões de infantaria de selva e o nosso esquadrão de cavalaria de selva aqui de Tucuruí.
cuja principal missão é a defesa das nossas estruturas estratégicas. Então, a 23ª Brigada é muito importante na estrutura do CMN e do Exército Brasileiro, na proteção e na defesa da nossa Amazônia Oriental. E eu estou fazendo esse périplo, essas visitas para conhecer os problemas, as demandas, conhecer as autoridades locais, de maneira que a gente vem para enriquecer mais ainda a nossa carreira e, ao mesmo tempo, como comandante geral de tudo isso, verificar as necessidades, as demandas, para que a gente possa apoiar dentro da nossa perspectiva. De acordo com o comandante do 23º Esquadrão de Cavalaria de Selva, Major Endrigo, a visita do general do Exército é considerada importante. Para nós é de fundamental importância receber a visita do nosso comandante imediato, né, e do nosso comandante superior ao esquadrão, porque realça a importância que essa unidade tem no seio do Exército Brasileiro. Então a gente vai aqui receber orientações, com certeza, diretrizes, que a gente possa reproduzi-las aqui na cidade de Tucuruí ao longo do nosso ano de 2018 e 2019. O Exército Brasileiro tem como missão contribuir para a garantia da soberania nacional, manutenção da ordem pública, defender locais de segurança nacional, entre outros. Em Tucuruí, os militares têm a missão de proteger a usina hidrelétrica. É um local estratégico, como disse, é uma infraestrutura muito importante, não é, de geração de energia. E o Exército não pode estar ausente disso. Historicamente, né, a infantaria já esteve aqui, posteriormente, a mudança para um esquadrão de cavalaria. Aqui merecia até uma tropa de valor maior, de um efetivo maior. E acredito que no decorrer do tempo, futuramente, teremos aí talvez mais gente aqui, porque é uma área acessível, uma área que a gente tem que acompanhar, é uma área que a gente tem que estar presente. Então, o nosso esquadrão se faz presente e dá segurança, cumpre muito bem sua missão, e a gente tem nesse esquadrão a confiança de que a coisa está bem, e eu tenho acompanhamos tudo lá de Belém, e aqui fisicamente agora para comprovar tudo isso. Então, é muito bom. O 23º Esquadrão foi implantado no município de Tucuruí, no Sudeste Paraense, há quase 2 décadas. A gente sabe que o trabalho ele começa comigo, mas ele acaba lá com um soldado mais moderno, aquele soldado que entrou esse ano incorporado. E esse é reflexo do trabalho desta equipe, essa equipe que está aqui hoje na cidade de Tucuruí, com diversos cidadãos tucuruienses. E a gente mostra para o Exército Brasileiro, que é uma instituição permanente e nacional, o valor que esse soldado tem para o Exército Brasileiro. Sempre mostramos aqui no TJ Regional os felizardos e ganhadores das rodadas do Prêmio Facim. Hoje vamos conhecer o ganhador da 5ª rodada, que levou uma bolada de R$10 mil. Na 5ª rodada do Prêmio Facim, de R$10 mil, são 2 ganhadores, o Yuri Miranda e o Hugo Miranda, pai e filho, né? Conta pra gente como é que foi essa história. Ah, mais ou menos assim, desde que a gente começou a acreditar no Facim, é a segunda vez que o prêmio vai lá para nossa casa, a primeira vez foi com a minha esposa, e agora foi eu mais o meu filho, né? E a gente sempre falava assim, meu filho, antes de você completar um ano, a gente ainda vai ganhar o Prêmio Facim ainda. A gente sempre acreditou e continua acreditando ainda no Facim. Não vamos deixar de acreditar. E você estava acompanhando o sorteio? Na verdade, no domingo nós estávamos fazendo uma comemoração, comemorando 5 meses do Yuri, né, de vida. E eu estava arrumando as coisas lá em casa quando de repente saiu o meu nome. Aí eu fiquei assim, meio surpreso, sem acreditar. Aí quando novamente falou o nome dele, aí foi que veio bater mesmo a emoção. Né, a festa e tanto. Ah, e a festa foi até tarde, né? Comemorando mesmo os 5 meses do Yuri e com essa vitória aí, né, desse prêmio que o Facim proporciona aqui pra gente de Tucuruí. Parabéns, então. E por aqui também a Lana. Lana, é muito significativo ver essa comemoração, essa contemplação aí através do prêmio Facim?
Muito, muito mesmo, deixa a gente muito feliz, né? E festa em dose dupla na família aí do Hugo e do Yuri, né? Que já estava comemorando aí o mesário dele. E mais a premiação do Prêmio Facim. Olha, você que está em casa, que está precisando aí fazer aquela doação, acredite na sorte, faça sua doação esse domingo. O Prêmio Facim tem 10 rodadas. E na 10ª rodada tem um Renault Kwid 0 km para você e sua doação é somente R$10. Lembrando que a sua doação ajuda os projetos sociais do Lions Clube, tem um projeto de doação de cadeira de roda, o Sopão do Bispo Éden, doação de cesta básica, são inúmeros projetos a qual a população de Tucuruí e Breu Branco ajuda fazendo a doação no Prêmio Facim e concorrendo às premiações todos os domingos às 9 horas da manhã. Faça sua doação você também e seja aí mais um dos nossos ganhadores. Nas ocorrências policiais registradas na 15ª Seccional de Polícia Civil de Tucuruí, tem uma tentativa de homicídio e apreensão de drogas. De acordo com o delegado Kelson Schneider, a polícia suspeitou da atitude de um menor e resolveu fazer a abordagem. Com ele, foi apreendido uma quantidade razoável de drogas. Ontem pela tarde, por volta das 3h30 da tarde, a polícia militar ela flagranciou o momento em que um menor estava com atitude suspeita nas proximidades do Escorre-Água. Então, na oportunidade, eles fizeram realizar a abordagem e encontraram com o menor aproximadamente 32 gramas de drogas, sendo entre elas 18 trouxas de maconha e uma trouxa de óxido. Então, o menor foi conduzido até a delegacia para que fossem realizados os procedimentos. Ainda durante a tarde de ontem, houve uma tentativa de homicídio registrada em Tucuruí, onde a vítima e agressor chegaram a travar uma luta corporal. Houve uma tentativa de homicídio nas proximidades da quadra do Colina, em que a vítima conseguiu se evadir para uma residência. Ela saiu fugindo, pulou o muro de uma residência e acabou chegando no quintal de outro cidadão. E lá ele conseguiu travar uma luta corporal com o agressor. E, na verdade, ele conseguiu se esquivar da tentativa de homicídio com arma de fogo, travaram luta corporal, conseguiu se evadir, chegaram pessoas para prestar o apoio para a vítima e o agressor se evadiu do local bastante ferido, decorrente dessa luta corporal. Após o ocorrido, a polícia realizou buscas nos hospitais da cidade, porém, o agressor não foi localizado. Nós saímos em diligência assim que tivemos conhecimento do ocorrido e nós, dentre outras diligências, né, nós buscamos pelos hospitais se nós localizávamos o agressor, porque como ele estava bastante ferido, possivelmente a gente fosse encontrar ele em algum dos hospitais daqui da cidade. A vítima ela já se encontra fora de risco, né, ela não teve nenhum disparo, atingiu ela. Tem apenas lesões decorrentes da luta corporal que eles travaram. Mas, até o momento, nós já temos alguns indícios de quem tenha sido, mas continuamos nas investigações. E a população pode estar ajudando também? Positivo, né? Quem tiver informação, como foi um momento em que tinha muita gente nas proximidades, quem tiver alguma informação e, porventura, tenha medo de fazer denúncia, pode procurar a delegacia ou utilizar algum dos telefones para que possa fazer a denúncia anônima, em que 181. Em que elas não vão ser identificadas e pode estar colaborando com as investigações. O TJ Regional desta quinta-feira fica por aqui. Agradeço a sua companhia, desejo uma excelente noite e te espero amanhã aqui no SBT. Tchau e até lá.